É um dos grandes temas para o teu outono, este Power Over Me, som de Termo Kennedy, na viagem desta manhã de quinta-feira, 12 de dezembro. Manhã cinzenta no litoral norte do país, bem à imagem da estação que estamos aí a viver. Céu cinzento, chuva no Minho e Douro litoral. A previsão não dá grandes melhorias aí para os próximos dias. Temperaturas, apesar de tudo, mais amenas no dia de hoje. 11 graus em Viana do Castelo, 10 no Porto, 10 na cidade de Braga. Máximas previstas para hoje a apontarem entre os 13 e os 14 graus no litoral norte. 27 minutos depois do sinal das 9 da manhã, é a altura de conferirmos o nosso Minuto Aromático. Ora, muito bom dia, Cristina. Na última semana, no último Minuto Aromático, falamos de prendas de Natal aromáticas e prometeste-nos, na altura, mais temas sobre como conjugar precisamente as ervas aromáticas e o Natal. Do que é que vamos falar hoje, afinal? Bom dia, Rui. É verdade, podemos conjugar de muitas formas as ervas aromáticas e o Natal. A semana passada foram as prendas, esta semana vamos falar de decorações de Natal, caseiras, aromáticas e muito simples e práticas de fazer. Bem, o espírito natalício e aromático parece-me uma ótima sugestão. De que formas é que podemos então usar as ervas aromáticas para as decorações de Natal este ano lá em casa? Então, a primeira sugestão é muito simples. Só precisamos de raminhos de alecrim e, ao colocarmos a mesa, é só dispor os talheres por cima de um guardanapo dobrado juntamente com um raminho de alecrim. Podemos ainda, com um fio, atar e fazer um lacinho. É uma belíssima sugestão que podemos aproveitar. Para quem está a seguir isto via live stream, esta conversa pode também ir acompanhando com algumas das imagens que a Cristina nos trouxe, e de facto aquilo que me apraz dizer é que fica de facto muito bonito esta solução. Muito simples e giros, mas há mais, não é? Sim, há mais. Outra sugestão é decorarmos as velas que temos lá em casa. Só precisamos de colocar as velas num frasquinho de vidro ou utilizar já as velas que vêm nesses frascos e contornar com raminhos de alecrim e tomilho. Para isso basta juntar os raminhos das ervas, passar um fio à volta para prender os ramos e prender no frasco. Também podemos utilizar garrafas de vidro e fazer um pequeno arranjo com alguns raminhos de ervas aromáticas. Mais uma belíssima sugestão. Estas sugestões ficam bem na mesa de Natal e também noutras áreas da casa para decorar, não é? Sim, exatamente. Não é só na mesa de Natal, podemos decorar toda a casa dessa forma. Outra sugestão que vou dar é fazer uma coroa de Natal com ervas aromáticas. E claro, é muito simples. Só precisamos de dispor raminhos de tomilho, alecrim, salva e louro, atar os ramos com um fio e unir as pontas em coroa. Podemos finalizar com um laçarote para deixar a coroa ainda mais gira. Muito bem. Estas são as aromáticas de eleição? Sim, estas que eu falei, o tomilho, a alecrim, a sava e o louro, são as mais fáceis de manusear e também são as mais resistentes, aquelas que aguentam mais tempo, por isso são as ervas de eleição para as decorações de Natal. Já não há motivos para não ter um Natal aromático lá em casa, isso é certo. Estes apontamentos com ervas aromáticas são simples e ficam muito giros. Sim, já não há motivos. Nós, lá na Aromáticas Vivas, já andamos a preparar o Natal mais aromático de sempre. Imagino que seja tudo também devidamente decorado com ervas aromáticas. Muito bem, ervas aromáticas não vão faltar seguramente então nas casas dos portugueses e dos altominhotos neste Natal, com estas fantásticas sugestões. Vale a pena conferirem as imagens que estamos também a divulgar via live stream, porque dá para ter uma ideia deste tipo de arranjos, vou-lhe chamar assim, que vão permitir então ter um Natal bem mais aromático e bem mais saudável lá em casa. Sim, e bonito. E bonito, exatamente. Para além de todos os excessos que depois vamos cometer com... Claro, isso tem que ser. com a época em si. Muito obrigado, Cristina. Vamos voltar para a semana com mais temas, não é? Sim, adeus, até para a semana. Até para a semana então. Cristina Oliveira com o nosso Minuto Aromático mais fresco da tua cozinha. O Minuto Aromático é uma oferta Aromáticas Vivas. Agora estamos com 32 minutos depois das 9 da manhã e o regresso à música faz-se já a seguir com a nova dos Jonas Brothers.